que está acontecendo? Sim, mas eles conheceram da noite. Então vão buscar os empregados ao longo da direção, sabes porquê? Porque têm o subsídio de 60% da comunidade europeia para pagar o governado. Então eles conseguem. Não é um empregado que recebe. Ou a comunidade europeia, a firma recebe 60% do ordenário e 200 euros de subsídio. Pronto, então, a pagar 400 e tal euros, no que o ordenado mínimo trabalham mais de 8 horas por dia. Não sei, não aceita. Não aceita ficar com o governo. Não são empregados que vão dar o Foi lá a gente.